Meu nome é André Constantini, eu sou morador da favela da Babilônia, sou o idealizador do Favela Tour Social contra o Turismo Safari. A ideia de criar esse tour era uma forma de se contrapor ao turismo safari que ocorre principalmente nas favelas situadas nas áreas nobres da Zona Sul, principalmente nas favelas militarizadas com as UPPs. A ideia desse tour é contar o processo de favelização no município, no estado do Rio de Janeiro, a origem das favelas, como se deu essa construção dentro de um contexto racializado. Então, a proposta desse tour é um tour político, é um tour para fazer as pessoas refletirem sobre a questão das favelas. Um turismo predatório, aonde o tour, a pobreza e a miséria da favela fazem parte desse pacote. Por exemplo, no Favela Tour Social é proibido tirar foto de morador, das ruas sem saneamento básico, das moradias precarizadas. Essa situação que nós vivenciamos, ela é para ser resolvida e solucionada, e não para fazer parte de um pacote turístico. Um turismo aonde todo lucro vai para as agências, vai para as empresas, né? Esse lucro ele não circula no coletivo que vive dentro dos territórios. Por exemplo, na Babilônia, o turismo é muito pautado na questão paisagística. Você pega o turista, sobe lá para o alto do morro, apresenta ele, que é isso que o turista quer ver, aqueles que visitam a Babilônia, a questão paisagística, que realmente é linda. Depois você desce, né? Recebe o seu recurso. O turista vai embora e esse dinheiro não circulou para o coletivo. Então, é muito importante a fomentação de guias locais, mas mais importante ainda é construir um projeto onde o turista possa circular em toda a favela e, através dessa circulação, ele possa gerar receita para o coletivo. Dentro do Favela Tour Social, nós temos um projeto que é conhecendo o Brasil dentro da favela, porque o Rio de Janeiro já foi a capital do Brasil. Então, existe uma brasilidade muito grande dentro dos territórios das favelas. Aqui tem pessoas de região, tem pessoas de várias regiões do Brasil. Então, a nossa ideia era construir caminhos regionais. Então, pegar o caminho regional de Minas Gerais, e aí grafitar as casas, e ali teria comidas típicas dessa região, artesanatos típicos dessa região. Sabe, aí o caminho regional do Pará, e ali nós faríamos a mesma coisa. Então, o turista iria conhecer o Brasil, a brasilidade que existe dentro das favelas, e ao circular por esses caminhos regionais, toda a favela ia estar preparada para receber esses turistas e gerar receita para toda a favela. O turismo só vai ser bom a partir do momento que esse turismo transforme as condições sociais desse local. Por isso que o nosso turismo é Favela Tour Social. Contra o turismo safári, o social foi implementado no nome justamente porque parte do que eu arrecado com esse tour eu destino para um mutirão, eu compro uma cesta básica, porque senão não faz sentido. Favela não é zoológico.